Na noite do último domingo, dia 22, ocorreram os jogos que decidiram os semifinalistas da 6ª Copa União de Futsal. Abrindo a rodada, o Mercado Central derrotou o MBL por 3-0. No segundo jogo da noite, a equipe do Taixes não teve dificuldades em derrotar a Teteia B por 5-1. O jogo mais disputado da noite foi o empate em 3-3 entre a Teteia A e a equipe da Norsul. E para fechar a noite, o CFC Zilkowski passeou em cima do Palmeiras pelo placar de 11-6. Os jogos da semifinal ocorrerão no próximo final de semana, a partir das 8 horas da noite, no Ginásio de Esportes do União. O primeiro jogo será entre o Mercado Central e Taixes, e em seguida, o CFC Zilkowski enfrenta a equipe da Norsul.